Olá, a presidenta Dilma Rousseff cumpriu a agenda oficial na Colômbia nesta sexta-feira. O primeiro compromisso dela foi um café da manhã com executivos de empresas brasileiras com negócios na Colômbia. Em seguida, a presidenta Dilma Rousseff participou da cerimônia de deposição de flores no Museu Quinta Bolívar. O museu foi uma homenagem a Simón Bolívar, que lutou pela independência da Colômbia e de outros países da América do Sul. Bolívar foi proprietário do local por 10 anos. A propriedade foi passada a outros donos e transformadas em colégio, casa de saúde e fábrica de bebidas. Em 1922, a Quinta Bolívar passou a ser do governo e foi transformada em museu. Depois disso, teve início a parte oficial da visita. A presidenta Dilma foi recebida pelo presidente colombiano Juan Manuel Santos. A cerimônia de recepção foi realizada no Palácio de Nariño, que é a residência oficial do presidente da Colômbia e a sede do governo. Os dois mandatários posaram para a foto oficial no Salão Luiz XV. Na sequência, os dois presidentes tiveram uma reunião bilateral. No encontro, foram discutidos temas como facilitação de investimentos, compras governamentais e as agendas regional e multilateral. Um dos objetivos da visita foi o fortalecimento de parcerias entre os dois países. Por isso, vários acordos foram firmados. Durante a cerimônia de assinatura de atos, ministros dos dois países se comprometeram a alcançar objetivos comuns em áreas como economia, desenvolvimento do comércio, tecnologia da informação e integração de fronteiras. Depois da assinatura desses memorandos, os dois chefes de Estado fizeram uma declaração à imprensa. A presidenta Dilma Rousseff destacou os acordos assinados entre os dois países e o apoio integral do Brasil à paz na Colômbia. Minhas primeiras palavras, querido presidente Juan Manuel Santos, são de agradecimento. Agradecimento pela recepção calorosa, fraterna, que o senhor ofereceu a mim e à minha delegação. Eu quero aproveitar essa ocasião, presidente Santos, para transmitir o reconhecimento do Brasil, meu apreço pessoal, pela sua decisão corajosa de implementar o processo de paz aqui na Colômbia, com as Forças Armadas Revolucionárias, e abrir esse processo que é um orgulho para toda a América do Sul, para todo esse hemisfério. Acredito que o êxito dessa negociação transcende as fronteiras de seu país, transcende as fronteiras também da nossa região. Ele é um exemplo para o mundo, no momento em que o que nós vemos no mundo é a quase impotência em estabelecer acordo de paz. Por isso, o senhor receba o nosso imenso apreço, nosso respeito e nossa admiração, porque essa sua vitória vai ser uma vitória de todos nós. E, certamente, nada melhor que uma Olimpíada, que o senhor tem toda a razão, ela tem um marco histórico baseado na paz entre as cidades gregas. E uma Olimpíada é justamente isso, é um momento em que o esporte, como relação entre os povos, ultrapassa qualquer barreira e cria essa que é a comunhão pacífica entre as diferentes nações. Então, presidente Juan Manuel Santos, pode ter certeza que eu espero o senhor na Olimpíada e que o facho da Olimpíada será o facho da paz aqui na Colômbia. Nós nos conhecemos, presidente, há algum tempo e reunimos logo após a posse do senhor, isso a partir de 2010, quando nos visitou como presidente eleito em Brasília. Já naquela ocasião, expressei minha intenção de dar especial atenção às relações entre o Brasil e a Colômbia. E essa relação entre Brasil e Colômbia, ela tem como base, eu acho, duas questões. Uma imensa cooperação baseada na visão de que nós, dois grandes países aqui da América do Sul, ao cooperarmos, buscamos a prosperidade de nossos países e de nossos povos,
E, em segundo lugar, o fato de que nós estamos num continente que tem uma característica que o senhor reafirma no processo de paz: nós somos países que representam não o poder da guerra ou do conflito, mas o soft power, aquele baseado no entendimento, aquele baseado na cooperação para mudança de patamares de desenvolvimento dos nossos países. Então, eu acredito que hoje, nessa manhã, nós demos um grande passo. Eu acredito que o balanço é extremamente positivo da nossa reunião. Nós coincidimos na questão de explorar o potencial imenso que existe entre nossos países. Em 2014, o intercâmbio comercial bilateral passou de 1,5 bilhão de dólares a 4 bilhões de dólares. São 165% de crescimento. Acredito que é apenas o início de um processo que, sem sombra de dúvida, será vantajoso para os povos e para a economia de nossos países. Vai gerar mais emprego, vai gerar mais renda, e, principalmente, num quadro em que a situação dos países do mundo é uma situação de dificuldades, não é uma situação de facilidades, principalmente porque vivemos o fim do chamado superciclo das commodities. Todos os nossos países dessa região foram afetados. Nós, então, estamos desenvolvendo iniciativas que eu julgo muito importantes. Essa minha visita de Estado aqui à Colômbia, ela também marca uma reunião importante com o mundo empresarial que nós teremos agora à tarde. Além disso, como os senhores viram, assinamos alguns acordos e outros memorandos de entendimento. Acho que o memorando de entendimento sobre o setor automotivo, assinado hoje, ao amparo do Acordo de Complementação Econômica número 59, vai desenvolver a indústria automobilística e setores a ela associados. Ao mesmo tempo, a nossa decisão de descongelar o Acordo de Complementação Econômica 59 vai permitir que nós tenhamos uma relação mais fluida, tanto comercial quanto na área de investimentos. Constatamos também que, nesta área de investimentos, nós temos as empresas brasileiras e as empresas colombianas, respectivamente, investindo nos nossos países. E isso é algo extremamente importante, porque também estreita as nossas relações. Daí porque a assinatura do Acordo de Cooperação e Facilitação de Investimentos, o primeiro firmado pelo Brasil aqui na América do Sul, é muito importante, porque ele estabelece normas para mitigação de riscos das nossas relações, prevenção de conflitos, ou seja, resolver os conflitos que eventualmente surjam da forma mais rápida possível, e define também um padrão de governança institucional que acreditamos ser muito importante. Transmitir também ao presidente Santos o nosso interesse em avançar no acordo para evitar a bitributação, o que eu saúdo como sendo também mais um passo no sentido de facilitar, de aproximar nossas relações comerciais e os interesses das empresas dos nossos países. Acredito também que o acordo de inclusão financeira, tanto de Letícia, na região de Letícia, de Tabatinga, Letícia na Colômbia, Tabatinga no Brasil, representa também uma forma de relacionamento fronteiriço que só faz com que haja um ganha-ganha de parte de ambos os países. Comuniquei ao presidente Santos também o interesse do Brasil e do Mercosul numa parceria com a Aliança do Pacífico. Queremos estreitar também essas relações, termos medidas comuns, tais como a extensão de acordos vigentes, certificação digital e cooperação aduaneira. Na esfera bilateral, também demos passos muito importantes
E vocês viram acordos em várias áreas, pesquisa científica, cooperação industrial, serviços bancários, desenvolvimento rural, cooperação policial, tecnologias da informação, comunicação, esportes, assuntos indígenas e transporte fluvial. Quero reiterar o apoio integral do Brasil ao processo de implementação da paz. Essa manifestação de vontade política, que une inteligência e generosa disposição ao diálogo, ela tem recebido apoio de todos os países, dos organismos multilaterais, como é o caso da Unasul. Conta com a simpatia de todos nós. Por isso, eu gostaria de dizer que o Brasil tem imenso interesse em cooperar com a fase pós-conflito, com a reconstrução, tanto no que se refere ao Plano Nacional de Agricultura, contribuindo com a nossa experiência na área da agricultura familiar e da agricultura comercial, como também nos dispondo a cooperar nas questões relativas à infraestrutura, com foco em inclusão social, que também pode vir a facilitar bastante o desenvolvimento das áreas que até então estavam conflituadas. Transmito também a satisfação imensa do Brasil por termos participado juntos dentro da Unasul e mantido neste organismo uma posição de unidade na diversidade, respeitando o fato de que cada nação, cada país tem as suas características, as suas concepções, mas que nós temos de buscar uma convergência cada vez maior entre nós, baseado em princípios democráticos, buscando a solução pacífica de divergências. E, nisso, a Colômbia tem tido um reconhecimento de todos os integrantes desta que é uma dos organismos regionais mais fortes aqui do continente, que é o Unasul. Em termos multilaterais, também acredito que demos um passo hoje muito importante para a COP21 em Paris, na questão da mudança do clima. A declaração conjunta do Brasil e da Colômbia é muito mais do que apenas uma declaração, mas é uma posição comum de países que, como diz o presidente Santos, são os maiores países, somos países mega diversos, né? E os maiores do mundo. E compartilhamos, talvez, uma das maiores riquezas que é a Amazônia. E, assim, a nosso posicionamento comum tem um sentido que ultrapassa, mera e simplesmente, um acordo firmado neste âmbito, que é o da conferência da COP21, mas à disposição dos nossos países de agirmos para preservar essa riqueza ambiental, que a Amazônia é a nossa biodiversidade e é algo que, sem dúvida, é a nossa contribuição maior para a sustentabilidade do planeta. Quero também dizer que conto imensamente com todos os colombianos e as colombianas na Olimpíada Rio 2016. Na Copa do Mundo, a Colômbia, vocês foram um dos países que tiveram uma participação marcante. Em número, não só através da seleção cafeteira, é assim que se chama, mas também com a participação e a presença calorosa dos colombianos e das colombianas. Então, eu quero aqui reiterar o nosso convite especial ao senhor e também a todos, seu ministério e seu gabinete, e também a todo o povo colombiano. Conto com vocês, mais uma vez, para que nós façamos essa Olimpíada aqui ser verdadeiramente não só uma Olimpíada Rio 2016, mas também ser uma Olimpíada em que a gente vai comemorar a paz aqui na Colômbia, a unidade da Colômbia.
Eu quero dizer, presidente Santos, que temos também um grande interesse em contribuir com todas as atividades de retirada de minas. O Brasil teve uma participação nisso, quero reiterar ao senhor a disposição que nós temos nessa área de forma absolutamente sem limites. Acho que essa contribuição é uma contribuição humanitária que nós consideramos muito importante. A Colômbia e o Brasil também têm, eu acho, uma disposição importante em alguns acordos bilaterais que eu gostaria de frisar por último. Tanto na área de serviços, né, serviço de TI, como foi bem dito aqui pelo ministro da área, como também serviço de engenharia. Mas eu queria dizer também, na área de compras governamentais, o Brasil tem todo o interesse em dar inteira reciprocidade à Colômbia no que se refere às compras públicas do meu país. Finalmente, eu quero dizer que o Brasil e a Colômbia só ganham estando juntos, cooperando e desenvolvendo relações amistosas na área relativa à relação entre nossos povos e também na área comercial, de infraestrutura, de investimento e, sobretudo, participando nesse esforço que para vocês tem ali a expressão paz, equidade e educação, e que no meu país nós chamamos de pátria educadora. Acho que nossa aproximação, nossa cooperação na área de educação, ela é estratégica para todo o desenvolvimento das nossas relações e de nosso país. Muito obrigado. Durante a tarde, a presidenta Dilma Rousseff participou de um almoço oferecido pelo presidente colombiano Juan Manuel Santos, na residência oficial. Querido presidente, senhoras e senhores, minha visita sinaliza nossa mútua disposição de buscar ampliar os fluxos de comércio e investimento. A integração das economias da Colômbia e do Brasil nos ajudará também a enfrentar essa circunstância internacional adversa que afeta nossas economias. Nós sabemos que o nível do comércio bilateral ganhou dinamismo na última década, mas encontra-se, repito, muito aquém de seu potencial, dado os tamanhos de nossos mercados, dado o tamanho de nossas duas economias, dado ao seu grau de complementariedade recíproca. Nós temos investimentos, um estoque de investimentos realizados em nossos países, mas as oportunidades que se apresentam à nossa frente são muito maiores do que esse estoque. Os acordos e os entendimentos que hoje nós alcançamos darão mostra ao setor privado de nossos países do nosso comprometimento em alçar as relações econômicas a novos patamares. O acordo de cooperação e facilitação do comércio, o próprio acordo automotivo, o memorando de entendimento sobre todos os nossos procedimentos no que se refere a compras públicas, às questões relativas a serviços e também eu quero aqui sinalizar na área de cultura, na área de educação, na área de ciência e tecnologia. Todos eles apontam numa só direção. Nós vamos avançar ainda muito mais nas nossas recíprocas e absolutamente fraternas relações. Em seguida, Dilma se encontrou com o presidente do Senado e parlamentares do país vizinho no Congresso da República. A presidenta ainda participou de uma sessão solene na Corte Suprema de Justiça colombiana. A cerimônia ocorreu no Palácio da Justiça. Mesmo em momentos de aguda crise, esta Corte seguiu atuando com independência e firmeza, criando condições para a estabilidade política da Colômbia. Desempenhou também papel crucial
no processo que levou à Constituição de 1991. Saúdo esse espírito de dedicação e compromisso, que estou segura continuará a contribuir para o fortalecimento da democracia e para o desenvolvimento da Colômbia. Ela encerrou a agenda oficial ao lado do presidente Juan Manuel Santos na Câmara de Comércio de Bogotá, onde foi realizada a sessão de encerramento do Encontro Empresarial Brasil-Colômbia. Vamos então conferir o discurso da presidenta nesse evento. Esta viagem de Estado tem sido extremamente produtiva, muito intensa, e tenho certeza que esse dia de trabalho que nós tivemos aqui, nós representando o governo brasileiro com o governo colombiano, com os senhores empresários, visitando também o parlamento e a Suprema Corte, foi um dia extremamente produtivo e fomos recebidos com muita fraternidade aqui na Colômbia. Eu fico muito honrada de poder compartilhar essa sessão de encerramento com o meu querido amigo presidente Juan Manuel Santos. E nós, neste período, debatemos temas de interesse dos nossos dois países. É muito estimulante a fala do presidente Juan Manuel Santos a respeito da necessidade da estabilidade fiscal, da inflação baixa e da busca pela inclusão social com redução das desigualdades e aumento das oportunidades para a população de nossos países. Eu gostaria, além de dizer da importância desse evento, de agradecer aos organizadores pela oportunidade. Sem dúvida, a parceria entre a Colômbia e o Brasil, ela tem de ser construída cada dia e, eu diria, até cada hora, pelos senhores empresários. A parceria, ela começa pelos senhores empresários, pelos esforços dos senhores e pela presença dos senhores nas relações econômicas e sociais dos nossos respectivos países, do Brasil e da Colômbia. E ela passa também pelo suporte dos nossos governos, o governo brasileiro e o governo colombiano. O que eu queria dizer aqui é que essa parceria, que vai dar suporte à ampliação das relações de comércio e de investimento entre os nossos países, elas, eu acho, que estão caminhando na direção e no rumo certo. Nossos países convivem com desafios semelhantes, relacionados à desigualdade social, relacionados à necessidade de construir uma relação industrial, uma relação na área do agronegócio, da agropecuária, da agricultura familiar, no setor serviços, enfim, em todos os setores, de forma que nós sejamos capazes de garantir crescimento econômico e, ao mesmo tempo, construir estabilidade. Nossos países também enfrentam todas as dificuldades geradas pelo fato de estarmos diante de um cenário de economias globalizadas. O Brasil tem, desde 2009, quando começa a crise do Lehman Brothers, nós temos tentado evitar de todas as maneiras que nós fôssemos atingidos pela crise e que isso se traduzisse em redução do desemprego e da renda. Nós diminuímos impostos, nós aumentamos a capacidade de financiamento dos nossos bancos diante da retração de crédito que surge a partir de 2009 e também tivemos um conjunto de medidas para assegurar o desenvolvimento produtivo. Agora, nós temos de voltar a perseguir o reequilíbrio fiscal e essa meta, que é a meta
que o bom marinheiro tem de perseguir, a estabilidade fiscal, ela tem de se combinar com a redução da inflação e também com a construção de uma situação em que nós temos de aproveitar certas oportunidades para construir também reformas mais estruturantes que elevem a produtividade da nossa economia e permitam que nós saltemos de patamar. Entre essas reformas, eu acredito que está fundamentalmente o fato de que o Brasil ainda é uma economia muito fechada. Nós hoje estamos olhando uma forma de abrir a economia brasileira para o resto do mundo. Ao fazer isso, nós estamos dando realidade a um princípio. As crises, e o mundo passa por uma grande dificuldade com a redução do crescimento da China e também o fim do superciclo das commodities, essas crises ou essas dificuldades, elas são muito dolorosas para que a gente não as desperdice. Nós não podemos desperdiçá-las. Nós não podemos desperdiçá-las e isso significa construir as condições para não só retomarmos o crescimento, mas, sobretudo, para conseguirmos um crescimento que seja mais robusto, mais resiliente e mais ancorado no longo prazo. Nós sabemos que ninguém pode evitar os ciclos. Os ciclos vão existir sempre. Sempre nós teremos momentos de expansão, momentos de menor crescimento, momentos de redução. O que nós temos de fazer é que as nossas economias sejam cada vez mais robustas e mais capazes de transitar por esses períodos. Para nós, é muito importante as relações, a abertura de relações comerciais. Para nós é muito importante a interação com outros países, notadamente aqui na nossa América do Sul. Nós, obviamente, temos de dar valor às relações que estabelecemos com todo mundo. O Brasil participa dos BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, né? Com eles, inclusive, construímos o Banco de Desenvolvimento dos BRICS, o Acordo Contingente de Reservas. Participamos ainda, né, de vários outros organismos, mas olhamos para a nossa América do Sul e consideramos que é fundamental perceber que este mercado regional é um dos mercados mais efetivos do mundo. Por quê? Nós não temos conflitos religiosos, não temos guerras étnicas. E daí surge a importância do processo de paz construído pelo nosso querido presidente Juan Manuel Santos. A Colômbia, eu acredito, terá nessa construção da paz, nessa conquista da paz, terá um extremo sucesso, um sucesso social, um sucesso como símbolo para o resto do mundo, mas um sucesso econômico. Assim como outros países que participaram de processos de ruptura, e talvez o mais emblemático seja a Alemanha, que tinha uma separação entre a Alemanha Ocidental e a Alemanha Oriental, né? E vocês todos estão lembrados que quando a Alemanha se reunifica, ela muda de patamar. Eu tenho certeza que o crescimento da Colômbia será maior que esse 1,5, 2 pontos no PIB. Eu tenho certeza e acredito que isso vai ser muito importante para as economias da nossa região. Acho a economia da Colômbia, com essa concepção do presidente Santos, uma das mais promissoras economias aqui do nosso canto do mundo. Nós somos um grande mercado consumidor. Um mercado de 600 milhões de consumidores não é desprezível. Olhar para o mercado de 600 milhões
de consumidores e não perceber o potencial, a mina de ouro, verdadeira mina de ouro, que nós temos pelo fato de vivermos neste canto do mundo em democracia, de vivermos nesse canto do mundo com condições. Por que com condições? Porque, diversamente, de forma diversa, nós temos indústria, nós temos agricultura, nós temos serviços, nós temos, eu diria, desenvolvimento de qualidades em cada um dos países. Então, nós estamos aqui hoje, eu acho, num início de um outro caminho, de um novo caminho. Não é que nós cheguemos aqui sem nada na nossa bagagem. Não, nós temos um acúmulo. Nós temos um acúmulo das relações de investimento do Brasil na Colômbia, da Colômbia no Brasil. Nós temos um acúmulo das nossas relações comerciais. Mas eu acredito que o nosso acúmulo maior é a consciência da importância das nossas relações, da nossa cooperação para que nós ultrapassemos, inclusive que nós conquistemos, né, um padrão de desenvolvimento que é aquele que nós desejamos para as nossas sociedades. De fato, o Brasil, nesses últimos 13 anos, tirou 36 milhões de brasileiros da pobreza extrema. De fato, nós conseguimos elevar 40 milhões para as classes médias. De fato, também, nós sabemos que o Brasil saiu do mapa da fome em definitivo. Mas tem algo que também nós temos absoluta consciência. O fim da miséria é apenas um começo. É apenas um começo de demandas por serviços públicos, por melhores produtos, por um padrão de consumo diferenciado, por habitações adequadas. Enfim, trata-se da construção de um complexo mercado consumidor. É fato também que o Brasil hoje passa por algumas dificuldades, mas eu quero assegurar aos senhores que nós, hoje, apesar de não mantermos o mesmo nível de política anticíclica que fizemos nos últimos 6 anos, estamos enfrentando o seguinte desafio: ao mesmo tempo que nós garantimos o reequilíbrio fiscal, o controle da inflação, e tentamos, obviamente, ancorar todas as expectativas do Brasil diante das turbulências e das volatilidades financeiras internacionais, nós queremos e estamos fazendo isso. Nós estamos mantendo o fundamento das nossas conquistas e as nossas conquistas. Nós mantemos todos os programas sociais fundamentais. E isto significa que oportunidades de negócio existem no Brasil. Por exemplo, estamos fazendo um programa de concessões em que nós esperamos fazer a concessão, obviamente, para o setor privado, tanto na área de logística quanto na área de energia. Mantemos um programa de expansão na área de agricultura 20% maior do que tivemos no ano passado. Por quê? Porque estamos fazendo também uma reforma do Estado no Brasil, fazendo uma redução do tamanho do Estado no Brasil. E isto é o que eu chamo de tentar utilizar a crise como uma oportunidade que você não pode desperdiçar, até porque ela é muito dolorosa. Assim sendo, eu considero que esta reunião hoje e tudo que nós aqui alcançamos é muito importante para o Brasil e tenho certeza também que para a Colômbia. O acordo de cooperação e facilitação do comércio é algo, e dos investimentos, é algo que vai permitir que nós tenhamos uma maior capacidade de desburocratizar as nossas relações, de focar naquilo que interessa a cada uma das nossas economias. Acho que foi muito importante também a conclusão do acordo automotivo.
acho que a sinalização que nós vamos buscar um acordo de bitributação também cria um ambiente de reciprocidade e de negócios muito favoráveis entre as nossas diferentes economias. Precisamos ainda, né, de construir um acordo na área de serviços. Precisamos de olhar a área de plásticos. Precisamos de estreitar as nossas relações na área de ciência, tecnologia e inovação. Uma coisa torna esta reunião aqui memorável, é o fato de nós, no Brasil, governos e empresários, e hoje eu estive numa reunião pela manhã com empresários brasileiros, e houve uma posição consensual de todos os empresários no sentido da importância de contribuir para o pós-conflito. Contribuir para o pós-conflito é contribuir para a Colômbia e para toda a América do Sul, para contribuir para a nossa região. Para nós é importante que tenhamos nesta área do mundo uma situação de paz. Daí porque a agricultura, tanto a familiar como o agronegócio brasileiro, no que pudermos contribuir, iremos contribuir. Nós temos, nos últimos anos, construído para a questão da inclusão social, infraestrutura social. Porque infraestrutura social, ela abrange as mais diversas, eu diria, os mais diversos e variadas áreas. Por exemplo, nós fizemos, para poder garantir o crescimento na área agrícola, um programa de infraestrutura de energia que chamou-se Luz para Todos e que agora nós chegamos à universalização. E os senhores sabem que universalizar é uma coisa extremamente delicada. É mais fácil o início do que o fim, porque quando chega no fim, você tem de procurar aquele consumidor que muitas vezes ele tem luz elétrica, porque ele mora justamente nas regiões afastadas, isoladas, que muitas populações em nossos países vivem. Então, nós estamos nessa fase final. Nós estamos também buscando agora, com muito interesse, a questão da mobilidade urbana. Estamos buscando a segurança hídrica no nosso país. Essa tecnologia social, que é mais complexa e que é aquela que vai responder a essa questão, que o fim da miséria é apenas um começo, até porque as pessoas que saem da miséria, elas ficam muito mais exigentes. Elas não querem menos, elas querem mais. E elas querem melhores serviços públicos. Elas querem acesso ao que não tinham. Cria-se um novo mercado. Assim sendo, eu quero dizer que nessa área nós podemos também cooperar. Acredito ainda que, para nós, a Colômbia é um dos países mais importantes na parceria na questão da educação, da ciência, da tecnologia e inovação. Nenhum dos nossos países vai dar um salto na sua produtividade se nós não formos capazes de construir o caminho da educação de um lado, e a educação serve no bom sentido para duas coisas. De um lado, ela que dá a certeza que a inclusão social é perene, é talvez uma das grandes condições para que as pessoas não voltem atrás naquilo que conquistaram. Portanto, a inclusão e a qualidade da educação são essenciais. Mas a educação também dá conta de um outro aspecto dos nossos países. Nós temos de correr atrás da inovação. E para correr atrás da inovação, nós precisamos de ter uma educação de qualidade que forme. Eu não sou contra nem... Eu sou economista. Não sou contra nem economista, nem contra advogado. Sou a favor. Mas tem de formar engenheiro, tem de formar cientistas, matemáticos, físicos, químicos,
tem de formar pessoas na área de ciências médicas, tem de formar pessoas na área de ciências da natureza. Este é uma área de cooperação que nós temos de contribuir para que a gente aproveite o que há de melhor em nossos países. Quero abrir aqui a possibilidade de toda a cooperação possível na área de educação. Inclusive, uma das coisas que eu considero muito importantes foi o que hoje, na nossa discussão, foi a nossa discussão com a ministra da Cultura a respeito dessa troca que nós temos de ter nessa área da educação. Quero dizer também, de 2010 a 2014, nós aumentamos a presença do Brasil na Colômbia. Quero dizer que o Brasil estimulará, que o Brasil terá muito interesse em que as empresas brasileiras venham para a Colômbia. E tudo que pudermos fazer para dar suporte a isso é muito importante. Inclusive, olhamos com muito interesse a complementariedade industrial. Acho que a construção de complementariedade industrial é uma outra etapa do nosso processo de cooperação na o qual nós devemos focar. Além disso, eu quero aproveitar essa ocasião também para convidar as empresas colombianas a investir ainda mais no meu país. Nós temos agora dois grandes projetos em andamento. Um, que é o projeto, como eu disse, de concessão em rodovia, ferrovia, portos e aeroportos, e o outro programa é na área de energia elétrica, basicamente, licitações na área de hidrelétricas, de energia eólica, de energia solar. Eu queria finalizar dizendo que, para o Brasil, multiplicar o comércio bilateral é um objetivo que nós consideramos factível. Nosso comércio bilateral tem uma característica bastante interessante. Nós temos uma presença muito grande de produtos com valor agregado. Não que comercializar commodities não seja importante. Nós somos grandes portadores de riquezas. Quero dizer ainda que Mercosul e Aliança do Pacífico não só podem, como devem convergir. A integração entre esses dois agrupamentos regionais só nos trará benefícios. Os modelos de inserção internacional de um país não podem se limitar ou não impedem integração com países que optaram por esquemas diferentes. Nós temos a experiência de um variado relacionamento com áreas regionais. Por exemplo, o Brasil tem um grande processo em andamento com os países BRICS. Os países BRICS estão na ASEAN, os países BRICS estão em outras áreas, como aquelas que abrange, por exemplo, os países da área russa, o Afeganistão, o Tajiquistão e outros países. A África do Sul tem toda uma relação com o continente africano. Nada impede que nós tenhamos também as mesmas relações aqui na América Latina. Acho que a Aliança do Pacífico e o Mercosul devem convergir. Nós estamos fazendo um grande esforço no sentido de possibilitar que haja esse tipo de integração na nossa região. Vai potencializar as nossas economias. Caro presidente Santos, ao concluir essas palavras, eu gostaria uma vez mais de agradecer ao senhor, à sua equipe, a recepção que hoje eu recebi aqui na Colômbia, uma recepção que demonstra a extrema fraternidade que existe entre nós. Agradeço também a todos os empresários, aos empresários brasileiros que vieram a esse seminário, aos empresários colombianos que estão aqui.
pelo empenho que estão tendo na construção dessas relações. E também agradeço aos governos as relações político-diplomáticas e econômico-comerciais que nós construímos juntos. Quero terminar convidando todos os presentes a nos prestigiarem nos Jogos Olímpicos. A Rio Mais 2016, ela pode ser um momento também em que nós possamos celebrar a paz aqui na nossa região. Todos vocês sabem, né, isso já foi dito ao longo do dia de hoje, mas não custa repetir, que as Olimpíadas faziam parte de um processo de relacionamento entre as cidades, as cidades gregas, principalmente nos pós-conflitos que envolveram tanto entre eles quanto as guerras com o Império Persa. Assim sendo, a simbologia da Olimpíada é uma simbologia de paz. Eu acredito que no ano de 2016, a única paz concreta que o mundo vai assistir, aquela que de fato vai ocorrer, aquela que de fato vai fazer avançar os países de todo o mundo, porque é sempre a paz, ela é simbólica e ela tem efeito de representação. A única será a que vocês conquistarem aqui na Colômbia. Por isso, eu convido vocês a participar da Olimpíada. Convido também porque vocês foram extremamente participativos na Copa do Mundo. Sei que o presidente Santos gosta muito de futebol, mas sei também que ele aprecia os demais esportes. O presidente Santos me prometeu a maior delegação da Colômbia em todos os Jogos Olímpicos. E eu queria convidar vocês a me prometerem a maior delegação de colombianos e colombianas de todas as Olimpíadas. Muito obrigado. Este foi o resumo da visita da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.